Uma boa noite para todos. Como o tema é muito vasto, eu separei aqui em pontos de reflexão, com o desejo que todos nós saiamos daqui com ferramentas adequadas para que aqueles que estão caídos levantem, os que estão em pé não caiam. Primeiro ponto de reflexão é questionar a epidemia de depressão. Grande parte do que se julga depressão não é depressão. Ela foi criada pela indústria do medo. Como que é isso? O livro de Índice Médico, que é a referência nossa como médico, muitas das enfermidades ali, elas estão sendo fabricadas pela indústria farmacêutica em conúbio com médicos inescrupulosos, criando doenças para vender remédio, alimentando e fomentando a indústria do medo. Isso surgiu, é um processo histórico que veio desde 1910, no famoso relatório Flexner, que foi um acordo da Fundação Rockefeller com as faculdades de medicina americana, em que a partir daquele momento ele proveria as faculdades com dinheiro, desde que elas pesquisassem algo que desse lucro. A partir daí, então, começou e mais. As coisas do espírito, da alma, da mente, deveriam ser entregues aos psicólogos e aos padres. E as faculdades de medicina deveriam estudar apenas o corpo. Hoje, então, a repercussão é o quê? Uma série de nomes de enfermidades para os quais já temos remédios, mas que, na verdade, não são enfermidades. Entre elas, a depressão. Para vocês terem ideia, há algumas décadas constava nesse livro que o luto poderia durar 3 anos. A partir daí já seria enfermidade, depressão. O tempo passou, 3 anos passou para 1 ano, depois 3 meses, agora é considerado luto até 15 dias. Depois de 15 dias é doença. Não dá nem tempo de arrumar o armário do defunto e você já é considerado doente. Porque hoje é assim, brigou com o namorado, foi para o quarto, encafuou no quarto escuro uma semana, se não é depressão, é obsessão. A pessoa não tem nem tempo de pensar, de refletir. Não é assim? Brigou, é depressão. Já temos um remedinho para você. Francisco de Assis ficou 2 anos numa gruta. Se fosse hoje, ele estaria tomando fluoxetina, sertralina. Se fosse hoje, porque enlouqueceu e está deprimido. Mas foi lá dentro que ele encontrou Jesus. Foi lá que ele cantou o hino Irmão Sol, Irmão Lua. Porque ele se deu o direito de aprofundar das suas reflexões. Então, a maioria das vezes, o que se denomina depressão é um momento natural, necessário, de refletir, de se reorganizar diante dos embates da vida, que são loucos. É necessário, a gente é abalado, tem que reorganizar. Mas não dá tempo de reorganizar e já diz que é depressão. E aí começa o uso dos antidepressivos. Então vamos tirar fora essas nomeações e vamos entender então a depressão de fato. Como é que ela surge? Do ponto de vista óbvio da biologia, há uma baixa de neurotransmissores, principalmente serotonina, dopamina e outros. Mas não se sabe de onde que vem. Abaixou. Se abaixou, precisamos de repor. Então, indica-se medicamentos que vão auxiliar nessa reposição. E a doutrina espírita, o que é que fala? Eu tirei aqui do Evangelho segundo o Espiritismo. Se os médicos fracassam na maior parte das doenças, é porque tratam o corpo sem a alma. E porque o todo não estando em bom estado, é impossível que a parte esteja bem. Então, na doutrina espírita tem um verdadeiro, eu falo que é um corpo doutrinário médico. André Luiz, Emmanuel, dá um show de bola. Tirei só essa partezinha para entender que toda enfermidade vem da alma e é a alma que afeta o corpo. Não é o contrário. Não é o corpo que afeta a alma. É eu
que produz menos serotonina, menos dopamina e provoca aqueles sintomas de apatia que vocês sabem muito bem aí. Vamos aprofundar mais um pouquinho isso aqui, então nós vamos recorrer ao pai da medicina, Hipócrates. O que é que ele fala? O conceito dele é maravilhoso. Ele fala o seguinte, que toda enfermidade, seja psíquica ou orgânica, surge em decorrência de uma desproporção da nossa qualidade. Olha o que ele falou. Ele quis dizer que cada um tem uma natureza boa, um talento, um dom. E quando está em desproporção, gera uma tensão de opostos entre eu e a realidade. E a partir daí defraga todos os sintomas, sejam físicos, não importa o nome da enfermidade, a causa é única, ou sintomas psíquicos. Então a depressão começa aí. Que é, vamos dizer assim, essa fala de Hipócrates, ela vai ao encontro de várias passagens do Cristo. A parábola dos talentos, a figueira, na primeira carta de Pedro, quando ele fala assim, Deus deu a cada um dom para servir a humanidade. Então, para sair da depressão ou qualquer enfermidade, nós temos que conhecer qual é o meu dom, qual é o meu talento, qual é a minha qualidade, porque é ali que eu começo a adoecer. E no caso específico da depressão, ocorre o quê? Quanto mais exigente eu sou comigo, mais exigente eu me torno com a realidade e com o outro. E aí eu começo a chegar na zona da impotência. Ali, na zona da impotência, deflagra primeiro os transtornos de ansiedade e depois a depressão, que é uma entrega. Como eu não consegui realizar o meu desejo, eu prefiro então não fazer mais nada. Percebe? Olha que chique isso, gente. Então, é como se nós tivéssemos que viajar para dentro de nós mesmos e buscar aquilo que nós temos de mais de belo. Mais belo. Que é aquilo que está nos adoecendo. Mas como assim, gente? Nós nos tornamos tão exigentes que a vida começa a ficar insuportável. Eu começo a não aceitar a realidade que eu vivo. Eu não dou conta. Muitas vezes está num pânico. O pânico é o que é? É a declaração final da impotência. Por mais que eu queira, eu não consigo. Aí eu entro, se eu continuar insistindo, eu entro em pânico. E logo em seguida, vem a depressão. Ou muitas vezes eu nem entro em pânico, já entro em depressão. Percebe? Então, e isso é, vamos dizer assim, alimentado pela crença atual, a crença performática, a crença da felicidade a todo custo, a ditadura da felicidade. Vocês já viram os Facebook, gente? Ninguém coloca ali as coisas tristes, né? Você vai no restaurante e faz um selfie, está feliz. Mas ninguém faz o selfie depois das consequências do restaurante. Lá quando você está com a dor de barriga, vai lá, você não tira foto, não. Só coisa boa. Aí fica todo mundo com inveja. Gente, está todo mundo feliz e eu não. A infelicidade não é divulgada. Só felicidade. Sociedade performática, indicadores de meta. Tudo agora é indicador de meta. Metas mais metas mais meta. O espírito exigente quer cumprir, porque o ego alimenta esse processo, começa a não dar conta, aí entrega os pontos. Até mesmo em nome da felicidade do outro. Emmanuel fala que muitas vezes a gente se arroga em nome da felicidade do outro. Mas como ninguém transforma o outro, mas eu me transformo com o outro, aí começa a depressão. O não conseguir mudar o outro, mudar o marido, a mulher, o filho. Então, olha só, ok? Então, vamos avançar aqui nas nossas reflexões. Então, nós já sabemos de onde que vem, é da minha exigência. Não vão parar de trabalhar com aquela questão de autoestima baixa, que não existe isso, gente. Jesus falou lá no Boa Nova, está lá. O problema da humanidade se resume a três coisas: orgulho, egoísmo e ignorância. E a depressão é o grau máximo da nossa arrogância. Não existe autoestima baixa. Quanto mais eu exijo algo, mais eu sinto o oposto. E eu chamo isso de autoestima baixa. Ah, que eu não dou conta.
Ah, que eu sou incapaz. Eu não consigo passar na prova, concurso. Aí a gente começa a falar que a minha estima está baixa. Eu sou feio demais. Sou gordo, sou magro, sou isso, sou aquilo. Aí começa a estima baixa. Tudo isso é arrogância. Nós viemos com o corpo que é necessário, cumprir aquilo que eu pedi antes de reencarnar e mais nada. Se você nasceu bocó, é porque você pediu para nascer bocó. Seja bocó feliz. Pronto. Vai chorar a vida inteira porque é bocó? Tem gente que nasceu lerdo. Aí fica se lastimando porque é lerdo. E entra em depressão. Meu filho, você nasceu, você pediu para ser lerdo. Para passar pela provação da lerdeza. E mais ainda, você está em missão para o seu companheiro que está do lado te suportar. Deus te pediu isso, porque o seu companheiro do lado pediu a Deus para desenvolver, melhor, para acabar com a preguiça. Aí o que, que Deus faz? Como diz Emmanuel, o planeta é de oposição. Se um pede a Deus para acabar com a preguiça, sabe o que, que Deus faz? Coloca um lerdo do lado. Porque o lerdo não vai fazer nada, você vai ter que trabalhar. Louvado seja Deus. Ah, meu filho, você está em missão com a sua lerdeza? É isso mesmo. Seja lerdo, feliz. Ai, meu Deus, mas não vou ter sucesso. Oh, irmão, sucesso é provação. Não é mérito, não. Sucesso ou insucesso não depende de você, como diz o Emmanuel. Depende da necessidade de cada um. Ai, que delícia. Quando eu ouvi isso, foi um alívio para mim. É bom demais, porque agora eu paro com essa bobagem de baixa autoestima. Ah, porque eu não passo de ano, porque eu burro. Louvado seja Deus, meu filho. O mais burro que teve aqui na Terra, sabe quem foi? Não sou eu que estou falando, não, foi ele mesmo que disse. Esse indivíduo, uma vez foi fazer prova lá no DASP, quando antigamente tinha o Ministério da Agricultura, foi fazer prova lá. E lá não podia tirar mais de 40 zeros. Esse indivíduo é Chico Xavier. E ele fez a prova, tirou mais de 40 zeros. O diretor olhou aquela prova e falou assim: eu nunca vi ninguém tirar tanto zero. Esse indivíduo é burro demais. Agora, eu não entendo como que esse burro escreveu Paulo Estevão. A partir dali, o diretor do DASP se tornou espírita. Porque não pode alguém tão burro assim ter escrito Paulo Estevão. Existe espírito. E aquele indivíduo tão burro nos legou essa beleza toda que nós já sabemos. Percebe? Então, vamos lá. Vamos elencar aqui um estágios para vencer essa depressão. Eu já estou colocando alguns aqui, né, que nós vamos aprofundar mais aqui. Tá certo? Consciência do ser espiritual que é. Toda vez nós esquecemos que somos espíritos, gente. Nós somos espíritos transitoriamente experiências humanas. Nós não somos humanos com experiências espirituais. Nós temos que lembrar toda hora que nós somos espíritos. E a vida verdadeira é do espírito. Isso aqui é passageiro, é ilusão, é efêmero. O espírito vem, nós viemos até aqui para aprender, para adquirir virtudes. Depois voltamos para a vida verdadeira. Nós temos que lembrar disso, sabe por quê? Está lá no livro Evangelho Segundo o Espiritismo, capítulo Bem-aventurados os aflitos. A vida é feita de mil nadas. Olha só que está lá, gente. E são as pequenas alfinetadas de cada dia que vão nos machucando. A vida é feita de mil nadas, é mil nada mesmo. Para que serve isso tudo aqui no plano humano? Para que o espírito adquira a felicidade do espírito, que é o amor incondicional. Tudo, mil nadas. Começa a observar no dia a dia como a vida é feita de mil nadas, que nós ficamos brigando, discutindo e querendo ter razão. E quando chegamos no mundo espiritual, não tem nada daquilo, gente. Imagina, no mundo espiritual a gente não lava louça, não. Não arruma armário, não lava banheiro, faz nada disso. Os mil nada serve para a gente amar. Amar aquele companheiro que todo dia vai no vaso, faz cocô e não dá descarga. E ele vai continuar fazendo isso até a gente aprender a amá-lo. Porque no mundo espiritual não tem privada.
Estou falando abertamente aqui, porque o que derruba a gente, como diz o Chico, são alfinetadas, não são coisas grandes. Nós estamos preparados para coisas grandes. Se o vizinho está ali, você nunca vai fazer visita ao vizinho. Ele adquire um tumor no cérebro, você vai lá e leva um chazinho, um bolo, leva evangelho. Ele já estava lá há muito tempo, você não foi lá antes, não? Foi preciso tumor no cérebro? As pequenas alfinetadas que pegam a gente. É todo dia ter que arrumar a bagunça que o outro fez. É todo dia levantar cedo, ficar doido para ficar mais na cama. É todo dia chegar em casa, doido para descansar. E chega em casa, o que acontece? Como é que é? Você não trouxe pão, não? E aí você fica ali com raiva. E ainda tem mais, tem que dar banho nos meninos, viu? Você estava doido para tirar a roupa e descansar e ver o Jornal Nacional. E vai ter que fazer o paracá dos meninos, dar banho neles e ainda sair para comprar pão. Aí todo dia repete isso. Está vendo? A vida é feita de mil nadas, está lá no Evangelho. Para a gente aprender o amor incondicional. E o amor incondicional nasce nessa oposição, nessa loucura da vida. Aí eu não começo a aceitar isso, começo a brigar, discutir, para prevalecer a minha razão. Aí eu não mudo nada na minha realidade, que eu não consigo mudar o outro, que nem Jesus mudou o outro, eu que tenho que me mudar. Aí eu começo a deprimir, começo a ficar apático. Aí começo a ir no médico, não sei quantas vezes. As primeiras 10 idas, não tem doença nenhuma para a tristeza dele. É tudo psicossomático. Ele fica doido para ter uma doença ruim. Chega lá e fala, graças a Deus diagnosticou. Eu fiz uma endoscopia, passou por aquele sofrimento e tem uma úlcera, um H. pylori. É isso que é o meu problema, é o H. pylori. Aí eu tomo omeprazol, tomo um antibiótico, mato o bicho, alivia por 3 meses, aí volta outra vez. Ou volta do estômago, ou volta lá embaixo no intestino. Voltou, porque a alma ainda não se cuidou. Percebe? Ah, você está deprimido. Seu marido é chato demais. Vamos lá ver o que acontece. Olha aqui. Tem outro ponto de reflexão. Toda a vida contém em si mesma a força que atrai para si exatamente o que necessita para o crescimento. Logo, não há azar, desgraça destituída de sentido. João de Ângelo. Olha só, gente, que louco. Toda a vida contém em si a força que atrai para si exatamente o que necessita. Ou seja, quando nós vamos reencarnar, nós pedimos a Deus tudo aquilo que é necessário para nascer em mim o amor incondicional. Aí Deus vai lá no Google espiritual e arruma a rede de encontros. Tudo certinho, gente. Não tem nada sem significado. Até o cachorro que você tropeça na rua, foi Deus que mandou. Por alguma razão de ser. Tudo. Não existe acaso. Einstein falava isso, imagina os espíritos falam isso. Tudo está conectado. Para quê? Para desenvolver o amor incondicional. Só que a gente esquece que somos espíritos, esquecemos que a gente programamos e começamos a achar ruim. A gente fica assim, oh meu Deus, foi esse tribufu que eu escolhi para ficar a vida inteira? Não foi a Gisele Bündchen, não? Não, meu filho, você não merece ainda ela, não. É isso mesmo, você pediu, ué. Você desenvolveu o amor incondicional. Ah, então tá certo, Deus. Você não pediu paciência, irmão? Pedir, então toma. Fica com esse intolerante do lado aí. Como é que a gente adquire paciência, gente? Indo para a fila. Não peçam paciência a Deus. Porque Ele vai te colocar numa situação de ter que esperar. Esperar, esperar. E é o que está acontecendo. Os Espíritos falam que nessa mudança, dessa transição planetária, nós vamos ser extremamente contrariados. Até que nasça o amor incondicional. Aí o que, que Deus manda? Eduardo, o atendente virtual. E você tem que ligar e conversar com aquele atendente virtual pacientemente e amá-lo. Ficar uma hora esperando o telefone, não resolver nada. E falar assim, oh Deus, eu aprendi a paciência, Deus. Não, meu filho, ainda não. Você está com raiva ainda, ó. Aí você liga outra vez, o atendente virtual atende você outra vez. Eu sou o atendente virtual. Seu nome é Eduardo. E aí você vai aprender a amar o Eduardo. É assim, gente. Nós viemos aqui para aprender a amar o absurdo. É isso aí.
Então, tudo que acontece conosco tem uma razão de ser. Se você passou no concurso, não é porque você é bom, não, que é necessário. Meu filho fez um concurso na UFMG para professor, tinha uma vaga e 10 candidatos. Iam ser sorteados 10 temas. Ele falou assim: eu não tenho chance nenhuma, porque tem 3 candidatos, são bom, bom, bom. E dos 10 temas, eu só sei um. Eu disse para ele: vai e faça. Porque passar no concurso não é mérito, é necessidade sua de estar lá dentro. Se Deus achar que você tem que passar, aqueles 3, ele vai passar um calço mesmo na rua que eles vão chegar lá. Aconteceu isso. Ele foi, os 3 não foram ao concurso, o único tema que ele sabia foi sorteado e ele passou. O mérito? Não, gente, é necessidade. Olha que delícia, então você vai para o concurso, leve, ó Deus, eu estou aqui, tá Deus? Se for necessário, você me passa, tá? Eu me lembro de uma cliente que ela, com 45 anos, resolveu fazer psicologia na UFMG. Prova, disputar com jovem, meu Deus, né? Ela virou para, e ela mãe, aquela coisa toda de família, ela virou para Deus e falou assim: ó Deus, eu vou abrir os livros ao acaso. Se eu achar que eu tenho que passar, me ajuda. Gente, ela abriu ao acaso e tudo que caiu da prova foi o que ela abriu ao acaso e ela passou. Porque é assim que Deus é. Para Deus, nada é impossível. Nada. Às vezes me pergunta assim: para ter filho precisa de útero? Não. Como assim? É, ué. Pois eu já vi gravidez no peritônio, na cavidade abdominal. Deus quis que ele ficasse ali. E pronto. Isso é uma delícia, gente. Isso já vai acabando com a nossa depressão. Nós começamos a aceitar a vida como ela é. Ter uma visão otimista da vida. Não é fácil, não. É trabalhoso. Porque toda hora vão ser cutucados, vão ser alfinetados. Toda hora. Então, vamos lá. Outro item. Resignação dinâmica ante o infortúnio. Naturalidade para enfrentar o insucesso. Negando-se que interfira em nosso estado íntimo, que independe de fatores externos. Então vou repetir: resignação dinâmica ante o infortúnio. Se o infortúnio nos bateu à porta, que tem um significado, tem uma razão de ser. Eu pedi ele. E essa razão de ser é o quê? É nascer em minha beleza, a liberdade do espírito. O Espírito da Verdade fala que num campo de guerra, nós preocupamos com a roupagem do soldado. Os espíritos se preocupam com o soldado. Quantas vezes, numa situação tão calamitosa, para os espíritos, são aquelas vítimas, são espíritos em libertação. E um amigo espiritual certa vez falou para a gente: toda vez que você sofre com o sofrimento do outro, você está duvidando de Deus. Olha só, gente, que lindo. Porque se o outro está sofrendo, tem uma razão de ser. E eu posso ser sirineu, mas jamais carregar a cruz do outro que ninguém carrega. Mas sirineu podemos ser. E sem sofrer. É o que acontecia com Chico. Certa vez Chico estava tão doente que ele perguntou a Emmanuel: Emmanuel, estou sempre doente, mano, o que é que está acontecendo? E Emmanuel respondeu para Chico: você não sabe ser bom? Você sofre. Olha só. Temos que aprender a ser bom sem sofrer com o sofrimento do outro. Saber que se Deus é justo e bom, nada nos acontece que não esteja na pauta das nossas necessidades. E aí eu quero lembrar uma passagem maravilhosa do Evangelho, que é a da Miriam paralítica. É uma jovem paralítica, né? E ela ouviu dizer que Jesus estava por ali e foi ao encontro do Cristo. E quando chegou Jesus, o parteiro da consciência, usando da pedagogia da virtude, perguntou: o que queres de mim? E ela respondeu: se eu não vê, eu sou paralítica, eu quero andar. E Jesus disse: existem coisas mais importantes do que caminhar. E foi embora. E ela entendeu que ela estava queixando daquilo que ela não possuía e não percebeu aquilo que ela possuía. Ela tinha o dom do canto, então ela foi cantar para alegrar as tristezas dos outros. A depressão é assim.
É ficar sofrendo por aquilo que não é, aquilo que não possui, aquilo que não tem. Esquecendo-se do que se é e do que se tem, que é o que é necessário e que eu pedi nessa vida. Visão correta e otimista da vida. Só é possível a visão otimista da vida se eu for capaz de ver Deus no absurdo. Se não, nós transformamos Deus em companhia de seguro. Seguro de saúde, seguro anti-violência, anti-roubo. E quando acontece os absurdos, e aí? E Deus ali? Então, retomemos, somos espíritos em experiência humana. E nós viemos aqui, como diz Emmanuel, para nos libertar, ou melhor ainda, como Emmanuel fala, violentar o egoísmo e abater o orgulho. Então, tudo que for necessário para que isso ocorra, vai acontecer, no plano humano. Um exemplo incrível disso foi na Segunda Guerra Mundial, na Polônia, um convento de freiras, o convento se isolou diante da miséria ao redor, crianças órfãos, aquele sofrimento de guerra, aquela coisa louca, e ela só ali dentro, rezando. O que aconteceu? Os russos invadiram a Polônia e os soldados russos estruparam todas as freiras. E elas se engravidaram. E aí foi um horror, que a madre superior começou a jogar as crianças que nasciam fora, jogavam fora na neve. Até que o horror estava tanto, aquelas mulheres grávidas e tal, ela permitiu que uma agente da Cruz Vermelha entrasse no convento para cuidar das grávidas. E aí a agente da Cruz Vermelha deu uma ideia. Por que que vocês não adotam as crianças órfãos e digam para a sociedade que esses nenéns são órfãos? E todas sorriram aliviadas. E o egoísmo se transformou em solidariedade e o convento se tornou um orfanato. Nós viemos aqui para fracassar do nosso orgulho e do nosso egoísmo. E o que for necessário vai acontecer. Se sabemos disso, é melhor a gente ficar atento onde é que está o nosso egoísmo, o nosso orgulho, e já começar a derrubar ele. Porque nós pedimos a Deus para isso acontecer. Aí nós começamos a ver Deus na desgraça. A beleza de Deus ali. E aqueles espíritos sendo libertos, gloriosos, dessas dores pungentes da terra. Então a visão correta e otimista da vida é perceber esse significado, o sentido da vida, que é um sentido do espírito. E tem um autor que eu sempre cito, que eu confesso, eu sou fã dele, porque ele formulou o seu trabalho, a sua teoria, vivendo a proposta, que é o psiquiatra doutor Viktor Frankl. É um psiquiatra judeu, viveu durante a Segunda Guerra Mundial. E ele foi para o campo de concentração em Auschwitz e lá ficou 3 anos. E lá ele ficou estudando aquelas mentes, o comportamento daqueles prisioneiros. A guerra acabou, ele continuou acompanhando no pós-guerra, comprovou a sua teoria nos campos da Coreia, e a obra dele é considerada uma das 10 obras mais importantes da humanidade. Ele concluiu o seguinte, olha só, que no campo de concentração havia 2 grupos de prisioneiros. Um que tudo acontecia de ruim. Eles adoeciam, morriam. E outro não. Eles sobreviviam, milagrosamente. Adoeciam menos. Não havia depressão, neurose, nem pânico nesse grupo. E ele começou a estudar, então. Conclusão. O grupo que sobrevivia era o grupo que soube inverter a pergunta. Não mais o que eu desejo da vida, mas o que a vida deseja de mim em cada momento. Olha só que lindo. Ele viveu isso no campo de concentração, gente. Não mais o que eu quero da vida, mas o que a vida quer de mim. E a vida quer que eu dê sentido, significado de ser espiritual que eu sou. Então esse grupo, eles inverteram. Coisas simples adquiriam um valor inestimável. Coisas simples, um toquinho de cigarro eles guardavam para fumar semana que vem. Enquanto o outro grupo disputava o pão, o pouco pão,
Esse outro grupo cantava para alegrar a fome do outro. Enquanto o grupo que definhava tinha esperança que a guerra ia acabar, e ele concluiu que a esperança mata. Olha só, gente. A esperança no ser humano, no humano, a esperança no desejo, que o meu desejo se realiza, me mata. Mas a esperança de que eu sou capaz de dignificar a vida, sobrevive. Olha só que incrível. Então, Viktor Frankl compôs o que é chamado a terceira escola de psiquiatria, de psicologia, baseada no sentido da vida, o significado da vida. E ele foi ousado, porque antes dele ir para o campo de concentração, ele já estava com o visto pronto para ir para os Estados Unidos. A guerra estourou. E ele ficou naquela angústia: aí, eu vou ou eu fico com os meus pais? Então ele pediu um sinal a Deus: Deus, me dê um sinal. Os pais, imediatamente os pais entraram, apavorados: que foi, pai? A sinagoga foi invadida pelos alemães. Tudo foi destruído. A única coisa que eu salvei foi esse pedaço de pedra contendo os 10 mandamentos de Moisés. E ele perguntou: e o que está escrito aí, pai? Honrai pai e mãe. Ele rasgou o visto e entendeu que Deus pediu que ele fosse para o campo de concentração. E ele foi. E graças a esse horror, ele deixou para nós um legado. Percebe? Isso é desenvolver a visão otimista. E a biologia da felicidade mostra, interessante, que aqueles que têm mais serotonina, mais dopamina, são os que estão lutando pela sobrevivência. A classe média e alta são os que mais deprimem. Por isso que Goethe, um filósofo alemão, falava que tomemos cuidado com o sucesso, porque ele é entediante e leva à depressão. Olha que interessante. Não existe tanta depressão e pânico e neurose nas classes menos favorecidas, porque eles lutam pela sobrevivência e arrumam um jeitinho de sobreviver. Como? Cantando, rindo, bailando. Hoje eu não condeno mais nada, gente, porque tudo é de Deus, não tem nada errado. Aquelas músicas estranhas que a gente fala, que esse funk, daqueles negócios lá, que nem sei falar os nomes, das Anitta da vida, é uma bênção. Porque para você levantar, pegar um ônibus, 2 horas, enfrentar um chefe chato, trabalhar 12 horas, voltar para casa, dormir e voltar para ele, você tem que levantar com as músicas da Anitta mesmo. Que mexe no primeiro chakra, sobe com a energia e você adquire o ânimo. Se você for ouvir um Chopin de manhã cedo, você esmorece e deprime. Não dá conta. Tem que ser uma Anitta para levantar os ânimos mesmo. É uma bênção, gente. Tudo é de Deus. É o recurso que Deus dá. A gente dá conta de viver aqui. Lá no Bhagavad Gita fala que Deus deu ao homem as paixões, mas pede para que use com bondade. Olha que coisa linda, né? Então vamos continuando. Outro ponto de reflexão: iniciar o desapego. Para iniciar o desapego, eu tenho que contactar com as minhas identificações. Com quem eu me identifico? O que é que eu exijo? Olha a exigência lá do início. Eu estou exigindo o quê? Desapega. Porque se continuar exigindo, você não vai dar conta. E lembra dos 1000 nadas do Evangelho. Então, desapegar de reconhecimento, de elogio, consideração. Desapegar da exigência que o seu dom se realize. Se você é uma pessoa organizada, continue organizada. Mas não exija que o outro seja. E agradeça que o outro bagunce. Porque enquanto ele bagunçar, você vai ter o que fazer. Porque na hora que deixar de bagunçar, você não vai ter mais nada para fazer. E aí vai caçar coisa para fazer. É o que acontece das famílias, filhos, os filhos vão embora, o chamado ninho vazio, né? A mãe ou o pai reclama a vida inteira do filho bagunceiro. A hora que ele vai embora, sem saudade. A casa está sempre arrumada, não tem mais nada para fazer. Vai arrumar o centro espírita, vai arrumar o asilo, vai arrumar a prefeitura, vai arrumar qualquer coisa, doa o seu dom. Continue doando, mas não exija que o outro faça com você mesmo, que senão a depressão vai vir. É certo? Se você é justo, continue justo, mas não seja justiceiro.
Senão você não vai dar conta, você vai querer acabar com o mundo. E vai ser xerife. Vai ser xerife. Vai fiscalizar o erro de todo mundo. Vai querer consertar todo mundo. E não vai dar conta. Porque o nosso Senhor colocou do meu lado alguém que vai fazer muita bobagem para eu aprender a amá-lo e eu continuar justo, sem ser justiceiro. Percebe, gente? Então, começar a desapegar. O problema do desapego é o seguinte: a gente se apega e vem o medo. O medo de perder aquilo que eu me apeguei. Medo de perder o que eu conquistei. Medo de não conseguir reaver o que eu perdi. Então, sempre depois atrás de um apego, tem um medo. Então, quais são os seus medos? Você está apegado aqui. Então, a linha de raciocínio é essa, né? Eu tenho um apego, o apego gera um medo, e o medo gera estresse. Aí vem a raiva, vem a ansiedade, vem tudo. Tudo com estresse. Todo estresse é decorrente de um medo, muitas vezes velado. E o medo é consequência de um apego. Está certo? Então, nós começamos com o estresse. Ai, meu Deus, que o meu trabalho. Eu faço tudo o melhor possível. Eu já fui além dos indicadores de meta. E o meu chefe continua exigindo, não dou conta, trabalho 12 horas por dia. Eu faço o melhor possível. Aí começa a sofrer. Aí começa a entrar a ansiedade, depois vem a apatia. Está com medo de quê? Uai, estou com medo de quê? De perder o emprego. Como é que eu resolvo isso? Resgatando o pertencimento a Deus, resgatando a lembrança que eu sou espírito, resgatando a lembrança que eu planejei a minha vida, de tal maneira que quem te demite ou quem te emprega é Deus, não é o seu patrão. Continue fazendo tudo da melhor maneira possível. Se você foi demitido, é porque Deus quis que você fosse demitido. E talvez Deus queira que você vá lavar a louça em casa e deixar a mulher trabalhar. Que ela é que precisa aprender a trabalhar, você não. Ou o contrário. Percebe? Você fez o melhor de si, desempregou, não é problema seu não, meu filho. É problema de Deus. Não é sua responsabilidade, não. Você fez o melhor? Sim. Um casal me falava assim, né? 8 anos ele desempregado. E quem estava mantendo a casa era a esposa dentista. De repente a dentista adoece com câncer. E agora? Como é que vai ser, meu Deus? Como não estava na aprovação dessa família passar por necessidade, o que aconteceu? Ele arrumou um emprego. Depois de 8 anos, na hora que a dentista adoeceu de câncer. E mais, um processo judicial que estava 8 anos andando, saiu e ele recebeu a verba. Olha como é que Deus é. Gente, o dia que a gente se entregar mais a Deus, vai ser uma leveza, né? É porque nós somos danados, a gente esquece toda hora. A gente esquece que Deus é amor, Deus é justo e bom, que como está lá no livro dos Espíritos, Deus sabe todas as necessidades nossas, antes mesmo que a gente ore. Olha que coisa gostosa, percebe? Então, começar a desapegar, gente. Como é que eu sei disso? Sofreu, tem apego. Então, qual é o apego que eu estou tendo? Ah, tem uma semana que minha filha não me liga. Então, você está apegado à ligação da sua filha. Deixa ela em paz. Ah, ela não gosta de mim. Ah, ela tem o direito de não gostar de você. Qual o problema? Dá o livre-arbítrio a ela de não gostar. Ué. Então, tá. A aprovação do Espírito, gente, está na mente. Não é no ato. E Emmanuel fala lá no Pensamento e Vida: a mente é uma ilusão que salteia a inteligência. Todo sofrimento nosso está na mente. E a mente mente. E nós estamos aqui para não viver o que a mente propõe. Ou seja, nós estamos aqui para aprender a não sofrer. Como dizia o Chico, a dor é inevitável, mas o sofrimento é opcional. Toda vez que a mente sugerir um sofrimento, você espanta os macacos, as maritacas da mente. Você viu o jeito que ela falou comigo? Que grosseria! Olha a mente criando sofrimento. Ela falou do jeito que ela é, ué.
E ela tem o livre-arbítrio de falar do jeito que quer. Eu levei 30 anos para entender que eu casei com um tomate vermelho. E não é de raiva, é porque é só tomate vermelho. Eu casei com uma mistura de italiano com espanhol, você imagina. Fala alto, gesticula. Aí eu falava assim, calma, querido, você está nervosa. Eu não estou nervosa. Não está, não. Ela é assim, é italiana, espanhol, fala tudo com intensidade. Aí hoje eu chamo ela assim, ô, meu tomate vermelho. Tomate é vermelho de raiva? Não, só é vermelho. Mas a mente nomeou que é de raiva e é de raiva comigo. Aí começa a gerar um sofrimento. A partir desse momento, começa a nascer o amor incondicional. Pode gritar, meu tomatinho vermelho. Aí ela vira para mim e fala assim, eu não te tolero, mas eu te amo. Olha que beleza, gente. O amor incondicional está nascendo. Porque nós não viemos aqui para gostar, não. Nós viemos aqui para amar, é diferente. Você não tem gostado da sua mãe, não. Mas você pode amá-la. Como? Cuidando, tão presente, dando a ela o livre-arbítrio de ser, não exigindo nada dela. Ela pode ser chata, intrometida. Você não precisa gostar dela, mas você pode amar. Você não tem que gostar de cuidar de um velho, de um pai que te abandonou a vida inteira, agora chega na velhice, está com Alzheimer, você vai ter que cuidar. Você não tem que gostar, mas você pode cuidar. Porque amor é uma atitude, não é sentimento. É diferente. Ai, que alívio. Não dá um alívio, gente? Queria que eu não preciso gostar daquela praga que me abandonou? Não, filha. Deus não te pede para gostar, mas pede para amar. Quem é que vai gostar de dar banho naquele sujeito todo dia? Fazer a asepsia dele, dar comida na boca, aquele que me abandonou, que me fez não sei o quê. E mais ainda, quando a gente lembra que a gente é espírito, meu Deus, eu pedi esse pai, pediu o pai do jeito que ele é, a mãe do jeito que ele é. Porque foi graças a ele que você se tornou o que é. Porque a dinâmica da vida é paradoxal. Aquilo que me falta gera fartura. É por ter tido uma mãe que não me cuidou, que gera aquele que cuida. Olha que beleza que é a vida. O espinho que eu coloco no outro fica em mim, diz Emmanuel, porque aí nasce a compaixão. E aí eu reconcilio com meu pai e a minha mãe, porque eles foram aquilo que tinha que ser. Foi graças a ele não estar em casa que eu corri atrás do trabalho e aprendi a sobreviver. Obrigado, meu pai, por ser assim. Que Deus permitiu que fosse assim, então é a bondade e justiça de Deus. Pronto, reconciliei, estou em paz. Parei de achar ruim. Senão vai lá naquela terapia lá dos psicólogos, choramingar que a mãe não deu bicicleta rosa. Quantos anos você tem, minha filha? 70 anos. Você quer bicicleta rosa? Eu não. Então para que você está chorando bicicleta rosa até hoje? Deixa sua mãe em paz, ela não deu conta. Pronto, vai andar então bicicleta rosa. Pronto, ficou mais fácil. É, ficou, pronto, acabou. Então nós vamos desapegar, gente. Desapegar da paz. Desapegar da exigência de evoluir. Porque o espírito é assim. Ele quer evoluir. Aí ele arruma um segundo sofrimento. Porque passa o tempo, eu não vejo que eu estou evoluindo. Eu sou ruim mesmo, sou uma peste. Pronto, arrumou sofrimento, deprimiu. Não, gente, desapega de tudo. Vamos viver. Vamos viver. Pronto. Tenha pressa, não perguntar para Joana de Anjos o que é preciso. Os passos para a gente evoluir. A primeira coisa que ela diz, não tenha pressa. Deus não tem pressa. Comece. Põe foco e vamos embora. Então, desapegar de tudo, desapegar da paz. Sabe o que é desapegar da paz? É aquilo que eu falei agora mesmo. Você está cansado, não está? Você quer chegar em casa e ter um momento de paz? Já gerou sofrimento. Já está pegado à paz. Vá para casa e não espere nada. Nada, não exija nada, não deseje nada. Porque desejou, vai sofrer. Porque você vai chegar em casa, às vezes o telefone toca, você vai ter que levar sua mãe no hospital. Você vai ter que fazer comida. Porque chegou lá, a mulher não comprou pão. Acabou sua paz. Você sofreu por causa dela? Não sofreu por causa de você. Você já foi para casa querendo paz. Está apegado à paz. Não, vá para casa querendo doar-se. E não querer receber. Porque o problema nosso é querer receber. Então, desapego. Ok? Contactar com os nossos medos. E resgatar o pertencimento a Deus. O único capaz de aliviar nossos medos. Toda hora que o medo vier, você lembra de Deus. Deus sabe onde é que você está, o que está acontecendo. Deus não dorme à noite, gente. Tem pai que não dorme à noite enquanto o filho não chega.
Ele acha que Deus está dormindo e tem que ficar de plantão. Ou então não consegue dormir porque está preocupado com as coisas todas do dia, vai tomar Rivotril. Chega de noite e entrega tudo para Deus. Só Deus, fiz o que foi possível, tá? Aí você vai ouvir ele falar assim para você: ô, minha querida, eu só te pedi 5 pães e 2 peixes. Os 5.000 sou eu que dou. Porque o problema nosso da depressão é a arrogância de querer produzir 5.000 pães. E nosso Senhor não pediu 5, porque é Ele que produz. Não sou eu. Ah, aí você suspira gostoso. É, posso dormir? Pode, filho. Mas o meu filho, ele está na rua. Eu sei onde é que está. E logo, logo já vou provocar um acidente nele. Como? Um acidente? É, porque ele pediu esse acidente para nascer a consciência. Aconteceu isso com meu filho. Ligou de noite, capotou o carro. Lá dentro do carro, ele nasceu a consciência. Eu falei: louvado seja Deus. Pode capotar quantas vezes quiser, Deus. Capota mesmo. Parado do filho pródigo. O pai ficou esperando o quê? O filho comer bolota de porco. Nós pais não queremos que os filhos comam bolota de porco, não. Ele não sofre nada, nada, nada. Aí você não aguenta, vai deprimir mesmo. Vai dormir, vai cansar, não sei o que, não sei o que, e vai. Trabalhar as aspirações íntimas com o limite do equilíbrio. Desapegar dos resultados. Paulo fala: eu plantei, Apolo regou, o resultado vem de Deus. Quanto mais agarrado ao resultado, mais você vai sofrer e vai deprimir. Porque o resultado não nos pertence. Jesus fala assim gostosamente: plante e vai dormir, porque quem faz crescer sou eu. Olha que delícia, gente. É bom demais. Pode fazer seus projetos, pode fazer de tudo. Vai dar certo? Não sei. Não sei. O nosso companheiro me ligou há umas 2 horas, né? Sabe, tá tudo ok para hoje? Eu falei assim: se Deus quiser. Só que não sei se ele entendeu, não. É só se Deus quiser. Porque se acontecer alguma coisa na rua aí e eu não chegar a tempo, não é problema meu, não. O problema é dele. Ele vai ter que passar apertado e fazer isso tudo. Porque Deus quis. Ah, é? É, ué. Eu fiz de tudo para chegar aqui. De repente estourou os 2 pneus. E aí, eu não consigo chegar. É problema de quê? Meu? É? Não. É ele que está precisando de pôr um estudo ali na boca, no coelho. Pronto, ficou gostoso, gente. Olha que delícia. Começou a ficar leve. Trabalhar as aspirações íntimas com o limite do equilíbrio. Pode sonhar, sonha, faz projeto. Desapega do resultado, desapega dos frutos da sua ação. Porque se ficar pegado, eu vou me tornar um chato, um cruel, um censurador, fazer de tudo para ter resultado, vou atropelar em todo mundo. E é o que acontece em família. Você vai querer educar o filho bagunçento, arrumar o quarto. Nunca ele vai arrumar, porque ele é bagunçento. Você se desequilibra, transforma a psicosfera do lar e não tem resultado. A não ser a raiva e outras coisas mais. E ele é bagunçento e vai continuar bagunçando. E eu pedi que ele viesse do meu lado para aprender a amar o bagunçento. Até hoje eu sei quando meu filho chega em casa, que tem chinelo, tênis espalhado pela casa, alguma coisa dele espalhado, ele chegou. Alma de cientista, gente. Cientista é assim mesmo. É desarrumado mesmo. Se você condenar o desarrumado, você condena o cientista. Está sempre voando, olhando longe. Você vai exigir que ele arrume? Vai enlouquecer. Vai enlouquecer e vai começar a tomar Rivotril. Que é o terceiro remédio mais vendido hoje. Uma maravilha o Rivotril. Já resolve todos os problemas da gente, hein? É, chefe chato, marido joado, filho rabugento, tome Rivotril. Você sabe o que eu estou falando, hein? Não vai falar que eu estou falando para tomar Rivotril, não. Então, desapegados, resultado. Não estou condenando o remédio também, não, gente. É uma benção, é de Deus. Não dá conta? Toma para respirar fundo e dá conta. É preferir tomar Rivotril do que matar o outro. Já é evolução do ser espiritual. Está pouco para matar o outro, você toma Rivotril. Glória a Deus, meu filho. Graças a Deus tem Rivotril. Que na outra vida eu matava direto. Agora não mato mais, eu tomo Rivotril. Que coisa boa. É, obrigado, Senhor, pela invenção do Aprazolam. Né? E essas coisas que você sabe do Êxodo. Olha o nome do remédio, Êxodo. Que maravilha, né, gente? Você vai sair ao encontro de Caná, né? Uma coisa assim, né? Digerir as ocorrências desagradáveis como parte do processo. Desenvolver o que está lá no Evangelho, bem-aventurados os aflitos.
O espírita deveria aprender a lidar com as vicissitudes da vida com indiferença e até mesmo alegria. Está lá no Evangelho, gente. O que, é indiferença? Não é virar as costas, é não sofrer. Se aconteceu, é porque Deus permitiu. Então vamos viver isso com dignidade e até mesmo com alegria. Olha só que doido. Gente, isso dá uma bagunça na nossa cabeça, boa. É boa mesmo. Na hora a gente é abalado, desestrutura. Aí você lembra do conhecimento, injeta na cabeça e vão viver aquilo. Aí você muda. Pena que o tempo está curto aqui, eu podia contar uns casos para vocês aqui, de transformar isso em alegria. Né? Então, olha só, indiferença evangélica. Imagina, gente, Lázaro estava lá, defunto, avisado para Jesus. Ele ficou mais 3 dias na cidade, depois que foi? Uma boa. Imagina a gente. Hein? Que loucura, né? Uma correria, uma doideira, acontece o trem. A gente é abalado, mas nós vamos lembrar. Pera lá, gente. Isso tem uma razão de ser. Ah, meu, sofreu um acidente. Tem uma razão de ser. Deus quer que você cuide. E aí vai. E aí é naquele momento que a gente sente Deus, gente. Viu? Então, digerir as ocorrências desagradáveis como parte do processo. Desenvolver o ser equânime. O que é ser equânime? Para a gente não sofrer e não deprimir. Se alguém chega perto de você e fala, você é feia, burra, você não acredita. Se alguém falar para você que você é linda e inteligente, não acredite também. Você não é nada, você só é um espírito. Temporariamente com aquelas características. Temporariamente. Ah, eu toco piano maravilhoso. Sou Chopin. Na outra reencarnação, o que foi Chopin? Sapateiro. E aí? Existe beleza no sapateiro, existe beleza no Chopin. Na forma, diferente. Mas na proposta da evolução do ser, o conteúdo é semelhante. Ambos estão aprendendo a amar. Um no sapato e o outro no piano. A forma é diferente, mas a proposta é a mesma. Então pronto. Pode falar o que quiser de você. Pode falar o que quiser de mim. É o que aconteceu com o Chico. Quando chamaram ele, tudo quanto é nome feio, ele falou assim, eu sou isso tudo que eles estão falando, um outro tanto de coisa boa do céu e outras que eu nem sei ainda. Pronto, se libertou. Ah, mas eu sou feia demais. Ainda aí, minha filha, você que pediu para ser feia. Então, seja alegre, feia. Além do que, tem mais fêmea para tudo, meu filho. Você acha que a gente procura o outro porque o outro é bonito? Engano seu, a gente procura o outro porque capta a sintonia da vida, a necessidade de um e do outro. Aí você entende, né? Como é que as figuras estranhas, um com um lado, né? O outro fala assim, ah, mas ela é tão linda, assim, olha, você não acha nada linda. Mas ele achou. Desenvolver o ser equânime. Digerir as ocorrências como parte do processo. Liberar-se da consciência de culpa. A culpa é o ego que cria, gente. É a mente que cria. É diferente de arrependimento, de vergonha. Vergonha é necessário, porque nasce a responsabilidade. Culpa não, culpa destrói a gente. Lá no livro Voltei tem uma passagenzinha muito gostosa, né? O livro Voltei, irmão Jacó, em que Bezerra de Menezes estava arrebanhando vários espíritos recém-desencarnados para serem levados para a colônia. E tinha um lá que estava impedindo esse movimento. Bezerra foi lá e falou, o que houve, companheiro? Ah, eu não mereço porque eu matei. Bezerra falou para ele assim, o que importa se você matou? O importante é o que você se tornou depois, você se tornou um homem bom. Vamos embora. O maior disseminador do evangelho foi quem, gente? Foi o matador, foi Paulo. Mas na hora que Paulo enxergou a verdade de Jesus, o que, ele fez? Senhor, eis-me aqui, Senhor. Eu entrego os meus olhos a ti. E não ficou choramingando. Mesma coisa aconteceu com Judas. Quando Judas suicidou, Jesus foi até ele e disse, Judas, arrepende-te, Judas. Vamos, o trabalho nos espera. Mas ele não deu conta. Olha que coisa linda, gente. Então, liberar-se da consciência de culpa pelo trabalho de ressignificação e não permitir que a mente te torture por alguma coisa. Porque se você fez alguma coisa a alguém, Deus permitiu que acontecesse. Porque Deus é justiça e bondade sempre. Senão, ele não permitiria que acontecesse. O outro está na condição de necessidade de passar por aquilo. Pergunta 747 do Livro dos Espíritos. Deus não julga o ato, mas julga a intenção.
Nós não temos capacidade de avaliar a intenção de ninguém. Mas nós julgamos o ato toda hora. Se o ato aconteceu, Deus permitiu. Era necessário para alguém. Então nós voltamos na condição inicial de aprender a ver Deus no absurdo, para então aprender a fazer a vontade dele e não a minha. E aí a exigência vai amenizando, eu vou me entregando ao Pai. Cada circunstância eu me entrego, diminuo o meu desejar e acolho o desejar de Deus para comigo. E mais ainda, vou aprender a fazer humor com a minha desgraça. E Joana de Anjos fala assim: ria da sua própria desdita, ria, tem que rir mesmo. Transformar desgraça em graça, a sua, do outro não, porque aí é ironia. Alivia a alma, ali a gente encontra com Deus, é ali que a gente encontra com Deus. E para finalizar, viver o paradoxo do vazio, continuar dando ao mundo o que se é, continuar dando ao mundo o que você não tem. Se seu coração é triste, dê alegria. Quanto mais alegria se dá, mais eu percebo que eu tenho. E aí aí eu saio da mendigância de exigir do outro receber. Se tem uma coisa que deprime a gente, é a constante carência mal resolvida, de querer receber do outro o que o outro não tem para dar. E a alegria da vida é dar. Reconhecer sua solidão, solidão solidária e não solidão solitária. E ter a certeza que Deus jamais nos abandona. Jamais. Que Ele sabe de tudo que acontece conosco. Como Ele fala lá no finalzinho, na história de Jó. Jó, onde estavas tu quando eu criei o mundo? Você acha que eu não sei das tuas necessidades, Jó? Eu sei. Para que a gente possa, então, realmente sentir o amor de Deus. E quanto mais eu sentir o amor de Deus para comigo nos acontecimentos da vida, menos medo, menos apego e menos depressão ou qualquer outro estresse. Muita paz para todo mundo, gente. Obrigado.